Se você reparar quem tem gato, o gato ele vive dormindo. Por que que o gato dorme? A glândula pineal do gato, ela é de quartzo, ela é pura. É a glândula mais pura que tem. Nem o ser humano tem uma glândula pineal de gato. Agora eu vou te mostrar o que que o povo egípcio sabia e eles usavam o gato para isso. Aqui você está vendo a apatita, ó, o cristal da porta da alma, está vendo aqui, ó. E aqui você está vendo o gato egípcio. Você está vendo aqui, ó, que você tem a lua U, ó, a representação da lua U, e você tem a apatita, está vendo? A apatita está aqui no meio da lua U. E aqui você vê, bem aqui no centro, fazendo uma referência, a glândula pineal de quartzo, que a dele é pura. Por que que o gato dorme? Porque essa glândula pineal de quartzo, ela vai limpando o ambiente. Tanto é que se abrir um portal na sua casa, o gato fecha. O gato, se tiver um demônio na sua casa, o demônio não consegue ficar, devido ao gato. Ele vibra uma vibração muito pura, igual a do domo de quartzo. Ele processa aquela mesma pulsação. Olha para você ver o conhecimento desse povo. Tá? Por isso que eles pegavam e colocavam também... Ó, agora você vai entender. A glândula pineal dele é de quartzo. Por que que eles colocam esse colar de apatita? Para receber uma frequência que eles quisessem para ser pura, para agir na pineal de quartzo do gato. Né? Eles usavam para outra coisa. Mas o gato é do bem. Tanto é que quem é da minha geração, quando você pega aquelas senhoras de 90 anos, 95, você vai ver, ela tem 4, 5, 10 gatos. Eles vivem demais quem tem gato. Porque o gato tem poder de cura. Tanto é que o gato, quando ele vê que um órgão seu está enfermo, ele vai perto de você e geralmente ele deita em cima da onde você tem a enfermidade. O poder de cura do gato é fantástico. Isso não é... isso é ciência. Isso aqui foi o criador que fez, tá? Isso aqui não é esoterismo, não é nada. Estou te explicando o que acontece. Você tem que entender. Porque você está chegando numa época que os portais estão se abrindo. Você tem que ter compreensão disso. Então, quem tem gato, geralmente, quase não tem nem enfermidade. Quem tem 2, 3 gatos em casa, meu pai do céu, a casa é... A vibração daquela casa vibra igual o domo de quartzo, tá? É a mesma coisa. Ele vai limpando tudo. Só que aí, o que acontece? O gato tem que pegar e dormir, porque ele também não aguenta de tanta coisa ruim que ele limpa. Ele é um purificador de energia dentro de uma casa. E quando ele vai defecar, por que que tem mau cheiro? Porque é a energia que ele limpou. É fantástico quem tem gato em casa, tá? Eu tô até pensando em ter gato agora. Então o gatinho, quando tá deitado no seu colo, ele tá purificando você. Ele tá limpando todas essas frequências. Por isso que eles estão... Hoje o gato ele dorme demais quem tem roteador em casa, porque ele fica limpando aquela frequência, coitado. Porque não são frequências boas, né? A gente sabe disso.